E para hoje eu escolhi 2 Coríntios 9, do 8 ao 11, que diz assim: Deus é poderoso para fazer com que graça seja acrescentada a vocês, para que em todas as coisas, em todo o tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem em toda boa obra. Como está escrito: distribuiu generosamente aos pobres, a sua justiça permaneça para sempre. Aquele que supre a semente a quem semeia, o pão ao que come, também suprirá e multiplicará a semente e fará crescer os frutos da justiça em vocês. Vocês serão enriquecidos de todas as formas, para que possam ser generosos em qualquer ocasião, por nosso intermédio. A sua generosidade resulte em ação de graças a Deus. Você sabia que é desejo do Senhor multiplicar a sua semente? É desejo do Senhor que você prospere e que você seja enriquecido? Ele está dizendo aqui nessa palavra. Muitas são as pessoas que pensam que não há prosperidade de dinheiro dita na Bíblia. E quando você vai buscar a Bíblia, você vê que tem muito mais vezes falando sobre dinheiro do que, de fato, falando sobre outros temas. O tema mais citado na Bíblia é sobre dinheiro. Porque é da vontade do Senhor que você enriqueça. Porque se você enriquece, está escrito aqui, ó: para que possam ser generosos em qualquer ocasião. Você não pode dar aquilo que você não tem. Amém, amados?